acompanha aí. Paramos num posto aqui. O marido vai achar um lugar aqui pra estacionar aqui no posto. Os caminhoneiros têm que ficar atrás do posto. Quer que eu pegue uma coisa e já vou mais tarde? Pode. Uma pena. Olha lá, ó. Olha lá, os... Oh, que bonitinho ali, Sofia. Oh, esse filhotinho, ó. Oh. Ah, oh, que fofinho, né? Hã? Oh. Aqui a lhama, ó. Oh. Oh, a lhama. Parece gente, né? Olha a cara dela, ó. Olha como que ela fica olhando. Olha, gente, esse posto é bem grande. A gente veio aqui da outra vez. É bem bonito aqui. Tem bastante ônibus parado lá, ó. O marido foi lá pegar um lanche. Que a gente almoçou tarde. Ó, a placa do posto. O fazendeiro. Ó, oh, que bonitinho, né, Sofia? Olha aqui, Sofia, ó. O cavalinho lá, ó. Viu lá o burrinho lá? Que, ai, que lindo! Olha os patinhos! Os patinhos marrom! Ó! Oh, que linda, né? Ó, oh, o cisne negro, Sofia! Olha! Que lindo o cisne negro, né? Ai, será que pode entrar lá dentro? Olha os patinhos nadando! Olha, gente, a fonte aqui. Tem peixinho lá, Sofia, ó. Aqui, ó. Cisne negro. Tadorna ferrugínea, aquele marronzinho. Tadorna paraíso e pato carolina. Ai, aqui. Olha lá dentro, também tem, Sofia. Que bonitinho. Ali tem os periquitinhos, ó. Tá dando reflexo. Ah, aqui. Tem um nome aqui, ó. Rosellas periquitos esplêndido. Ai, que bonito esse aqui. Olha aqui, é calopsita. É calopsita. Ah, olha esse periquitiquinho, Sofia, ó. Rolinha diamante, manon diamante, mandarim, calafate, diamante, bavete. Que bonitinho, né? Olha lá! Olha a galinha! Sofia, galinha com a pata peluda! Olha lá! Galinha peluda! A pata peluda, ó! Aham, faizão prateada, que é o faizão! Fazão prateado aquele. Aqui o galo, Sofia. O galo. Ele é o galo. Olha isso. Olha as galinhas lá. Tudo com pelo nas patas, né? É, galinhas brahma. Que chama. Ó, carneiro crioulo. Esse aqui, ó. Olha o chifrão dele. Ah, tá lá fora. Oh, que fofinho, filhotinho, Sofia. Olha lá. Oh, tá dando reflexo do vidro, gente. O que é a mamãe? Eu acho que é a mamãe. Que fofo. É? Oh, olha lá que fofura, gente. Oh, com o bumbumzinho pra cima, ó. Oh. Que fofurinho, ó. Os filhotinhos. Ô, fofinho, né? Ali é o quê? Lá é o... Ah, aqui é a lhama. Aquele que nós vimos lá. Tem um cavalinho pequenininho lá. Ah,
A mini égua tá do outro lado lá. Olha aquele ali. Ó, deitadinho aqui. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Bem, muito lindo, gente. Ó, o cisne negro, ó. Ele tá conversando, você viu, Sofia? Ele tá conversando, né? Hã? Olha os carneirinhos. Carneirinho lá. A lhama. Olha lá, Sofia, a carinha dela. Pastel, aí eu peguei pastel de carne, um espetinho de frango. Sei. Aquele pão de queijo que você gosta. O que mais? Um enroladinho de queijo. Agora vamos seguir viagem, gente. Agora vamos seguir viagem. Olha o marido, ó, dando risada. Eu tô aqui no Mato Grosso do Sul aqui, ó. Tá louco, né? 29 graus, cara. Deu 29 melhor, graus hoje aqui no Mato melhor Grosso. Calor do que frio. Eu esqueci de tirar o problema. Gente, vocês viram que lindo que é esse poço? O marido morou por causa da Sofia, pra ela ver a fazendinha. Gostou, Sofia? Do bichinho fofinho? Gente, olhou rapidinho, agora a gente vai pegar. A gente vai pegar a rodovia. Mais tarde a gente vai parar pra comer. O papai comprou um monte de coisa gostosa. Mais tarde, quando parar pra comer. Tá quentinho.